qual será o papel dos conselhos municipais de política sobre droga na implantação do plano? Existe uma proposta de atuação dos conselhos? Somente por meio da congregação, das ações, e o conselho ele representa isso como um espaço legítimo de discussão democrática para dar os caminhos para cada uma das cidades e dos municípios, considerando as suas particularidades, o caminho para a implantação da política sobre drogas. Então, nesse sentido, é importante a gente lembrar que tem uma participação, sim, é um espaço importante para discutir como esse plano pode acontecer, quais são as ações mais importantes e mais firmes que são necessárias para acontecer, não só a prevenção, o tratamento, a reabilitação dos usuários, como também a repressão ao tráfico. E, nesse sentido, nós temos, por exemplo, atualmente, como um fortalecimento dos conselhos, projetos dentro da Secretaria Nacional para o fortalecimento de cada um dos conselhos. O conselho pode, por exemplo, desenvolver essa parceria com o município para implementar não só os projetos específicos aqui do plano, mas também outras ações que ao longo dos anos vêm sendo desenvolvidas, como, por exemplo, o programa Lua Nova, voltado para meninas, para jovens, mulheres, com as suas boas práticas, e outros programas que possam, sem dúvidas, fortalecer uma política consolidada dentro dos municípios.